Fala galera, seguimos aqui, Arnold Classic 2022, primeiro dia de evento, o bagulho aqui de verdade tá top demais, e claro que pessoas top não poderiam deixar de marcar presença nessa nova retomada dos eventos aqui em São Paulo, principalmente após 2 anos sem o Arnold Classic, e que honra receber aqui do nosso canal o grande Matheus Gregório. Seja bem-vindo ao nosso canal e obrigado por essa honra, meu irmão. Eu que agradeço. Irmão, conta pra gente como que tá pra você essa sensação de participar do Arnold após essa pandemia. Cara, tá sendo maravilhoso. É a primeira vez que eu tô participando de um stand com a marca Vitafor ainda, que é um dos melhores suplementos aí que tem. Nossa, tô feliz demais. E o público também já começou a tietar, já começou a tirar foto, fazer vídeo. Como que tá sendo pra você receber esse carinho do público após tudo que a gente passou? É legal, é legal. Curto bastante. Eu fico até meio sem graça assim com a galera. Mas é muito legal, tô curtindo muito. Porque é que aquela coisa, né? O povo brasileiro já tem aquela fama de ser um povo acolhedor, de ser um povo bem carinhoso, né? E aí quando tem uma pessoa do seu nível, que influencia pessoas, que a galera acompanha e sonha em conhecer, aí essa pegada muda totalmente, né, irmão? Claro, muda sim. Troca até ideia com a pessoa ali, isso é maravilhoso. Fala como é que tá as coisas, cumprimenta, como é que tá aí na caminhada, isso é muito bom. Que da hora, mano. E como que tá sendo pra você, tá agora com essa parceria aqui com a Vitafor, uma das melhores marcas de suplemento, né? Conta pra galera de casa aí como que tá pra você esse sentimento de fazer parte da família Vitafor. Tá sendo maravilhoso, tá sendo tudo novo, tudo grande. E tudo que é novo é uma coisa boa, né? Porque você é um cara que batalhou bastante pra chegar onde você chegou, claro, né? E com toda certeza vai chegar ainda mais. E ainda tomando esses suplementos top aqui da Vitafor, aí que o negócio vai longe, né? Aí que eu vou ser campeão olímpico. Ah, você tava com toda certeza, irmão. Não, pra todos nós você já é um campeão olímpico, tá ligado? Porque, cara, de verdade, a gente sabe da luta que é pra você chegar, pra se tornar um atleta profissional. Chegar numa Olimpíada ainda, putz, nossa, aí que o bagulho é ainda mais top. E fala pra gente, você tá sendo o nosso primeiro atleta olímpico. Caraca. O primeiro atleta olímpico que a gente tá entrevistando. Então conta pra gente, cara, como que é a sensação de você disputar uma Olimpíadas? Cara, a sensação de disputar uma Olimpíadas é... Não tenho nem palavras, que é difícil. A caminhada pra chegar lá, muitos treinos, muitas dores. É duro, é duro. Na hora que você chega lá representando o seu país, você leva um peso nas costas ali, mas você fala, caraca, cheguei. Cheguei aqui, é muito bom, é muito bom. Passa um filme de tudo que aconteceu na sua carreira até aquele momento, né? Um filme? Um filme muito grande. Passa uma série. Uma série que vai longe, né, meu irmão? Cara, mas a gente fica muito feliz de verdade em receber você aqui no nosso canal, tendo a honra também de te parabenizar por todo o trabalho, por todo o seu esforço. A gente precisa reconhecer isso, porque vocês, atletas, precisam de incentivo. Eu também sou um atleta, mas sou de futebol americano, um esporte que tipo ainda não é tão popular no Brasil, apesar do Brasil ser o terceiro maior país fã do esporte, perde para os Estados Unidos e para o México, tá ligado? Sim. Mas então a gente sabe da luta que é para se tornar um atleta brasileiro e ter apoio, cara, tá ligado? E de verdade, chegar numa Olimpíada não é uma parada para qualquer pessoa, né? Para você ver, eu tenho 18 anos de carreira no esporte na LPO, e agora que eu fui ganhar um patrocínio que foi a Vitafor, depois de 18 anos aí, e tá me ajudando bastante, tô evoluindo muito. E vamos batalhar aí, que ano que vem tem Jogos Pan-Americanos, quero ser medalhista de novo. Sou medalhista nos Jogos Pan-Americanos 2015, fui para a Olimpíada Rio 2016 e agora quero tentar classificar para Paris 2024. Vamos embora trabalhar nisso aí e tentar buscar medalha. Não temos dúvidas de que você vai conquistar Sul-Americano, Mundial, o que for, cara. O que for, você vai passar o trator, irmão. Passar o trator, a gente está nessa torcida. E a gente sabe que você vai chegar porque você é capaz, tá ligado? A gente acredita em você, pode contar com o nosso apoio aqui. E claro que o que você precisar, as portas do nosso canal estão mais do que abertas pra você e pra toda a sua equipe, viu? Eu que agradeço aí a toda a família aí. Tamo junto. E é isso aí, galera. Tamo junto e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!